de farinha de milho. Muito bem. Fubá de milho. Então tá aqui. Qual os ingredientes? Os ingredientes tá aqui, ó. A farinha de milho. Põe uma colher de milho. É fubá. Fubá de milho. Fubá de milho. Mostra aí, Alexandre. Fubá de milho. Aqui tá a couve que vai no pastel. Couve, e aqui tá os temperos. Aqui é o tempero da carne. Qual o tempero? Colorau. Olha, colorau. Então vai. Sal e alho. Tempero baiano, que é o tempero da Alexandrina. Os principais temperos. Esse branquinho aqui? Aqui é bicarbonato, que é para deixar a massa seca. Tá. E a carne. Agora eu vou estar. A carne já está temperada, Alexandre? Não. Tempera aqui assim, ó. Ah, tá ok. Agora vamos temperar. Aqui, gordura já está quente, Alexandre. Está adiantada hoje, Alexandre? É, porque o Valdomiro está muito. Nossa! Eu apertei o dedo aqui e fiquei. Certo. Agora eu vou pôr o sal. Sal. Você viu? Pôr no sal, né? Só pôr. Uma colher de colorau. Uma colher de colorau. Muito isso. Bem. Isso. Colorau pra caramba, hein? Uma colher só. Uma tanto. Cheia. Bem generosa. Agora vamos aqui. Tempero baiano. Uma colher. É, que é pra ficar... Eu vou pôr... Não uma colher cheia demais, não. Aqui, rasinha. É. Que é pra ele ficar ardidinho, porque é muito bom o pastel quando ele fica ardidinho. Agora esse aqui, ó. Tá vendo tanto? Sim. Aqui. Beleza. Agora aqui você mistura tudo. Essa carne não pode pôr água. Ah, não pode pôr água? Não. É só pra fritar ela no tempero da carne, tá bom? É, porque é pra fazer pastel, né? É pra fazer pastel. Certo. Agora só essa carne aqui, sem essa água. Você vai usar a própria água da carne? É. Ah, eu faço isso também. Arriégua. Desculpa, gente. Ó, eu vou deixar secando aqui e vou adiantar o outro lado. Fica aqui que eu já volto. Deixa eu pegar uma água aqui. Posso mexer? Pode. Aí, ó, o cozinheiro dele. Isso. Ó, o nosso ajudante aí de cozinha. Nós não usamos aqui caldo de quinó. Entendeu? Certo. Aqui você vai pôr. Como eu fui lá na carne, eu vou pôr aqui também. Nessa água aqui, ó. É mais ou menos dois copos de água. Tem aqui. Tô com um soninho. Dois copos de água. Uma pitada de sal. Alho. Uma pitadinha só. É, porque a gente não põe caldo de quinó aqui. A gente não usamos caldo de quinó. Legal. Porque não faz bem à saúde. Viu, gente? Não faz bem à saúde. Pode pôr um pouquinho de pimenta de tempero baiano aqui nesse caldinho. Tempero baiano. É, uma pitadinha, olha. Tá vendo? Tempero baiano aqui. Que é o caldo da massa. Certo. Pode deixar descansar um pouco? Pode. Um fiozinho de óleo. Um fio de óleo. É, mas o óleo tem que estar aberto. Não pode ser com um fiozinho de óleo. Aqui, ó. Tá vendo? Um fio. Dois fios. Dois fios de óleo. Eu coloquei um mais a dois. É um mais a dois. Olha aqui, agora eu tava soltando a água. É, mas essa aguinha aí ele vai secar. É. Então, aqui, ó. Deixa ela esquentar um pouquinho. O Rafael tá mexendo a carne. Agora deixa eu descansar um pouco, porque agora eu tô soltando água. Deixa eu só ver. Você tá filmando, Gabriel? Rafael! Oh, desculpa, falei seu nome errado. Agora tá secando aqui, agora, né? Agora tá secando, é. É. Aí, ó. Tá secando agora. Tá vendo? Já tá bem sequinho. Quando começa a pegar assim embaixo, aí
Aí você mostra eu também. Uhum. Tá, tá vendo eu? Sim. Tem que focar em tudo que ela tá fazendo. Em tudo que eu tô fazendo. Não, aqui já tá pronto, ó. Olha que saiu. Aí, aqui já tá pronto. Eu já vou desligar aqui, tá bom? Essa já tá pronta. Eu vou deixar aqui tampado, que é pra esfriar. Agora vamos fazer a massa. Agora vamos ligar o fogo aqui de volta, né? É. Que eu vou pôr. Tá vendo meu direitinho? Sim. Completo? Completo não dá. Você pode fazer assim também, ó. É, você pode suspender a câmera. Agora eu vou pôr. Eu vou dar uma idinha aqui. Porque eu vou. Tá filmando agora? Sim. Ai, que menino inteligente. O que é isso mesmo? É o. É peraí que eu vou pôr a fubá. Mas deixa eu lavar aqui, tá bom? Pode ver aqui o que eu tô lavando, ó. Aqui é tudo muito limpo, viu, gente? Aqui eu vou pôr pra cozinhar essa farinha. Tá vendo? Tá filmando? Sim. Você tá filmando, Chica Abelha pequenininha? Olha. Ai, aqui eu coloquei. Agora eu vou tá cozinhando ela aqui, ó. Engrossou, né? É, engrossou. Que ela vai... Ó. Ela tem que estar grudada. Eu vou pôr mais um pouquinho de água, tá bom? Pode. Mais um pouquinho aqui. É, mais um pouquinho aqui. Pra dar uma... É, só pra coisar essas bolinhas. Pra molhar mais um pouco, né? É, pra molhar mais um pouco. Ó. Quando ela estiver boa, é que ela vai ficar grudada aqui na panela. A minha mão tá limpa, eu vou só ver como que ela tá. Vou experimentar ela aqui. Não tá pegajosa, né? É. Não, é pra ela ficar pegajosa mesmo. Entendi. Desculpa, eu vou pôr mais um pouquinho de água, porque como a Alexandrina já tá... Eu vou pôr aqui, aqui tem uma colher de bicarbonato, certo? Certo. Que eu vou tá pondo aí também. Olha lá, colocando um pouco de água. Aqui, ó. Uma colher de bicarbonato tem aqui nessa aguinha, ó. Certo? Acho que pulou mais fora do que dentro. Ai. Ai. Aqui, ó. Mas ela tá... Quando ela começa a pegar assim na panela, porque ela já tá bom. Ah. Então, no caso, tem que deixar pegajosa. É, tem que deixar ela ficar assim, ó. Tá vendo aqui? Aham. Ó, tá vendo? Vou dar um zoom assim, ó. É. Pra mostrar direito. Pode ser. Ó, ela já tá grudando aqui na panela. Mostra mais uma vez com a mão pra eles verem. Ó. O ponto. Tá vendo? O ponto tem que ficar assim, ó. Olha. Ó, tá vendo? O braço machuca um pouco. Hã? Tá doendo seu braço? Machuca um pouco. Mas ela já tá boa, porque ela já tá embolada. E ela tá grudada aqui. Cadê o Zulu? Zulu? Zulu tá lá fora. Quer filmar ele um pouquinho? Vamos lá filmar um pouco ele. Filme ele lá um pouquinho. Aqui já tá bom de coisar. Eu só vou limpar a mesa. Sim. Certo? Zulu! Ô, dorminhoco! Concordar? Zulu? Dorminhoco? Tá enroladinho aqui dormindo? Acorda. Fala oi pros seus fãs. Fala oi. Falou um oi com uma lembida. Tchau, tchau. Vamos voltar lá? Estou indo. Agora eu vou desligar o fogo. Agora vamos desligar o fogo? É. Para ela ficar no ponto bom, olha, tem que estar grudada aqui embaixo, tá vendo? Ah. Tá vendo que ela ficou grudada aqui embaixo? Um exercício. É. Tá filmando? Braços. Sim. Tá filmando? Tá vendo tudo direitinho? Sim.
Olha lá. Vamos lá. Agora a gente vai limpar a mesa. Eu vou tirar isso tudo de cima da mesa. Se você quiser desligar um pouquinho pra descansar seu braço. Sim, mas você não ia mostrar aqui como pica a couve? Ah, é, pera aí. Vamos só mostrar aqui? É. A couve, quase todo mundo sabe picar. Sim, couve. É muito simples. É muito simples picar couve. Eu só vou estar mostrando aqui um pouquinho, assim, ó. Põe a faca aqui assim, entendeu? E vai cortando, ó. Ó. Essa, outra coisa. Pera aí, Gabriela, ainda falta. O que está faltando? Essa coisa aqui é pra pôr aqui, Gabriela. É. É. Isso que eu imaginei. Gente, agora vamos colocar couve aqui, ó. Vamos colocar aqui a couve. Aqui a couve eu vou estar pondo aqui dentro. Assim, ó. É. Tá vendo? Quantas couves que tem no... Tem um maço de couve. Maço? É. Um maço de couve picadinho. Uhum. Entendeu? Eu vou estar misturando. Eu vou pegar outra colher de pau. Que eu tá misturando. É que eu esqueci, viu, gente? Desculpa. Mas agora... eu esqueci. Agora eu já tô pondo a couve aqui dentro. A couve não precisa cozinhar. Agora faltou a florzinha do Chico. Certo? Sim. Um cheirinho muito bom. Muito. Que pena, vocês não podem sentir o cheiro. Muito bom. Ó. Tá vendo? Como é que ela fica? Sim. Tava imaginando na couve agora. Nossa, isso aqui deve estar muito bom. Vai ser lindo ele cantando. Agora, se você quiser desligar um pouquinho para descansar o braço, sim. Aí você desliga que eu vou arrumar aqui, limpar a mesa e depois a gente. Agora, gente, ela tá sovando. Agora eu estou sovando a massa. Mostra aí, Gabriel. Eu estou sovando a massa aqui. E fazendo exercício. E fazendo um pouco de exercício. Você pode estar pondo um pouquinho ou de óleo ou de água na mão. Entendeu? Pra não grudar? É. O que você colocou na sua mão? Agora eu não coloquei nada, não. Ah, é depois? É depois. Ah, entendi. Entendeu? Que a gente vai fazendo assim, ó. Os bolinhos, assim. Não é um pastel grandão, não, é bolinho. Não é. É assim, ó. A massa é assim, que a gente pode estar molhando a mão. E aqui você faz uma cumbuquinha e põe a carne aqui dentro. Vamos mostrar como que é. Ó, você faz uma cumbuquinha aqui. Ó, tá vendo? Faz a cumbuquinha aqui com os dedos. Não tá focando. É. Tá vendo? Tá filmando? Sim. Então, ó, você faz uma cumbuquinha aqui com os dedos e depois você dobra assim, ó. Ah, aí você... É mini pastelzinho. É, mini pastelzinho. Mas eu vou tá molhando ele um pouquinho com óleo pra não... Não... Olha aqui, gente. Rachar. Eu já lavei minha mão também. Tá. Não tá grudando muito. É, aqui, ó. Deixa eu anotar aqui pra gente ver manual agora pra vocês. A gente tá fazendo um vídeo aqui. Inclusive a Alexandrina não pegou o telefone pra atender o telefone, porque ela tá fazendo um vídeo, tá bom? Peraí. Tá vendo? Aqui você só é molhar ela um pouquinho com óleo. Tá ok. Assim você vai. Pra que você molha com óleo? Pra deixar mais. É pra ela mais ficar firme. Ah. Assim, e ela não rachar na hora que a gente for dobrar. Entendeu? Ó, na hora que a gente for dobrar, ela não vai estar rachando. E pode ser também molhada. Entendeu? Ó. Uhum. Aqui, ó. Gente, quando eu vou colocar aqui, eu vou dar um pause aqui no vídeo. É. Comercial. É, vamos pros comerciais. Já que a gente volta. Olá. Olá. A gente tá fazendo pastel, porque é a primeira vez que eu tô fazendo pastel de milho, viu, gente? Uhum. Então, se sair errado, não vai sair errado. A massa está uma delícia. Vocês façam em casa que vocês vão adorar. Mas dá trabalho, ó. Aqui tá a carne. Olha, gente, ficou horrível esse aqui que eu fiz. Ó, o meu ficou lindo, ó. Aqui, ó. O jeito que eu montei agora ficou lindo. Aqui, ó. Você vai entortando assim, entendeu? Aqui, ó. Uhum. Aqui. Vai entortando. Entorta as pontinhas. Uma pontinha do dedo aqui assim. Uhum. Olha aí como é que ele fica, ó. Vou tirar um pouco. Ah, ficou legal isso aí. Ficou? Tá vendo? Entendendo, ele fica assim, parecendo um envelopezinho. Uhum. Tá vendo?
como o próprio pastelzinho. É, né? Pastel, é. É. Agora aqui, aqui, a massa tá aqui. A gente vai, molha, se a massa estiver cansada, molha na pontinha dos dedos. Aqui, ó. E vai ajeitando a massa aqui assim na palma da mão. Modelando. Na palma da mão. Na palma da mão. Na palma da mão a gente vai fazendo o pastel. Agora. Alexandrina não serve pra fazer pastel, porque se for fazer vai morrer de fome. Sua mão tá limpa, né, Gabi? Sim. Lavei bastante vezes. Aqui, ó. Aqui tá com a carne. Aí você dobra ele assim. Vocês dois, então, vai. Olha lá. E já. Oh, não quebrou, não. Aleluia. A massa fica no boa. Aprendi a fazer pastel. Sim. Vamos agora... ver quando fritar, né? Aí que tá. Só viu o seu papel, como é que ficou? Agora dobra as bolinhas dele, a bordinha. Agora deixa eu dar uma arrumadinha. Olha aqui, já quebrou. Já quebrou? Não, deu. Olha aqui, ó. Tá lindo esse pastel, ó, gente. Eu vou montar uma pastelaria. Vira ele. Aqui, ó. Tá ótimo. Essa, tá lindo. Tá parecendo até a couve. Parecendo uma menininha, um cabelinho aqui, ó. Falta os dois olhinhos. É. Eu vou montar uma pastelaria, viu? É, isso tá ficando legal. Aqui. Gente, coloca hashtag pastelaria da dona Alexandrina. Não, tá ficando bem tarde. Eu deixei de ponta cabeça meu porque eu estimei a cabeça. Depois. Hashtag pastelaria da. É, depois a gente vai. Depois que a gente comer, que a gente mandar os abraços, aí a gente vai estar cantando para as pessoas tristes. Que é um canto da igreja, viu, gente? Eu não sei não qual que é. Eu vou ensinar para vocês. Na hora você aprende, Rafael. Tá, mas... tá bom? É. Não começa, vai. Como é que diz? Não precisa começar já a ensaiar já não, tá? Aqui, fique ó. Tranquilo. Nossa! Agora deu certo! Olha agora! Olha aqui, ó. Mira aqui. Aqui. Tá vendo? Aqui você vai. Nossa, dobrando ele com as pontinhas do dedo. E esse Rafael pegou o jeito também já? Sim. Ah, legal. O Rafael é inteligente, cara. Não é à toa que ele quer ir para os Estados Unidos. É mesmo, Rafael? É, o Rafael tá aí. Rafael, mas você já sabe falar um pouco inglês? Mais ou menos. Eu fiz curso. É. Mas você, só... Mas um basiquinho, sabe, né? Sim. Vai lá. Então daqui a pouco a gente volta. Vamos para os comerciais. Voltamos para os comerciais. Vai lá, Fabrício. Vai. Mas você já está comendo? É que eu tô com fome. Então vamos lá, último. Ah, tem mais um do Rafael. Aqui, ó. Como fechar o pastel. Já que é mesmo a massa de... Então agora a massa deu certo, Alexandre. Agora a massa deu certo. Mais ou menos. Olha. Será que é mesmo a massa de bolinho caipira? Ou não? Eu acho que deve ser. O cheiro tá o mesmo, sabe? Tá o mesmo, é. Só que a massa é cozida, né? Essa massa aqui é cozida. Agora vamos fritar. Tô terminando aqui o meu. Ô, Rafael, nosso amigo tá terminando o dele. Tá ficando bonito, Rafael. Ó, se ficar bonito não interessa. Quem interessa é que vai ficar gostoso. Isso vai ficar muito bom. O importante é que a gente vai comer pastel, da Alexandre. E vou montar uma surpresinha. Uma pastelaria. O que é? No final, uma surpresinha. O que é a surpresinha? É uma bebida. Você vai fazer? Você que vai fazer. Suco do quê? Suco verde. Ah, é? Mas do quê? Você vai fazer um suco de couve. Ah, de couve? E abacaxi. Acho que tem laranja ali. Abacaxi também. Vamos colocar uns pedaços de abacaxi no meio pra dar um gostinho. Suco. Suco de couve com abacaxi. Você tá colocando aí? Então, você vai fazer suco verde. Aqui o óleo. Dá uns dois copos de óleo aqui. Dois copos de óleo. Mostra aí eu aqui. Mostra aí eu. Louca. Pro meus fãs. Aí eu quero aí. Pro meus fãs. Tá, Alexandre, você vai fazer. Você não deu a resposta pra mim. Oi. Você vai fazer suco verde. Do que você vai fazer? Com couve, laranja e abacaxi. Pra comer com pastel? Com pastel. É. Detox. Fica bom? Fica.
É um então detox, tá. Né? É. Então é, tá, eu tô... É uma bomba assim. É bom pra barriga. Eu tô e depois ansioso. A gente vai cantar. Então eu tô ansioso pra... Olha, depois a gente vai cantar. Pode cantar um pouquinho agora, enquanto olha as coisas? Pode cantar, Alexandre. Então, fica à vontade. Vou mandar você lá pro Chacrinha. Já. Deixa eu me arrumar, meu sobé. Olha quem tá aqui. Zulu, filma o Zulu. Zuluzinho? Já tirou no chão. Zulu. E aí, cara, beleza? Aí, garoto. Ele falou um oi pra se fazer. Mostrou a língua. Vamos lá. Zulu. Vamos aqui. Aqui. Vamos. Vamos lá. Eu vou cantar, porque é, tem muita gente que tá ficando muito triste. E tá falando que tá triste. Gente, não fique triste, porque a vida é maravilhosa. É, sorria. Sorria pra Deus, sorria pro mundo, sorria pra nós. Sorria pra todo mundo. Olhe no espelho. Olhe no espelho e sorria pra você mesmo. Jesus é doce. Traz paz, traz muita paz e alegria. Cantando nessa melodia. Jesus, Jesus, Jesus. Subindo, ia, ia, ia. Subindo, lá, ia, ia. Subindo para o céu eu vou. Tristeza não vai comigo, porque Jesus já me libertou. Joguei a tristeza fora e paz agora com Cristo estou. Aí sim. Dá um sorriso, sorriso aberto. Sorriso perto, todo cheio de amor. Quem tem Jesus vai a cantar. Mais depressa levanta e começa a pensar. Hosana, ei, Hosana. Hosana, ei, Hosana. Dá um sorriso, sorriso aberto. Sorriso certo, todo cheio de amor. Quem tem Jesus vai a cantar. Mais depressa levanta e começa a pensar. Ei, é pra todos vocês. Não sei cantar ainda, mas eu vou aprender. Faltou meus ensaios. Agora vamos pôr aqui, porque vamos ver como é que esse negócio vai ficar. Ó, o negócio tem que tá puro, Luca, 100% gordura quente. É, vamos ver. Não, vamos. Se não tiver gordura quente... Ai, que eu peguei. Desculpa, se gente, o óleo não estiver quente, quem? Vai encharcar. Vai encharcar, né? Vai. É, não, mas eu acho que ele tá quente. Bota o palito de fossa aí. Não. Ó, não. Oh, já tá fritando, tá? Então... Aí tá fritando, tá fritando. Então vamos lá. Ah, tá bom já. Esse, vamos pôr só três. Não, mas peraí. Três por vez. Peraí, porque tem um segredo. E não pode, quando a gente põe pastel. Tem um papel toalha aqui. O Rafael, gente, ele caiu do céu para ajudar a Alexandrina. A Alexandrina vai ter que dar uma contribuição para ele. Ah, gente, lembrando que eu dei um presente para a Alexandrina. É. Ah, eu dei um presentão, um monte de... Você já é o presente. É, de livro de receita ele me deu. E amanhã mesmo a gente vai estar... Rafael, mas você já é um presente pra gente, filho, viu? Ele é um presente. Pode considerar de assim, viu? Ele é um presente. Deixa eu pôr esse fogo. Agora é minha voz de consideração, Alexandre. Oh, que lindo, minha voz, gente. Vocês não acreditam. Olha, ele não precisa fritar muito. Os netos dela vão ficar ciumados, hein? Não, eles são pequenininhos, não sabe. E as minhas netas não são ciumentas. Olha aqui, ó. Ahá! Olha! Ahá! Cheiro bom. Deu trabalho, ficou feinho. Mas no próximo a gente faz bonitinho. Não ficou feio, ficou. O que importa é, como o alumínio falou, o que importa é o gosto. É gostoso, né? É. E a massa dele já é cozida, vamos salvar. Ficar mais. Salva aí. Ai, Jesus. Olha aqui. Olha aqui, amarelinho ficou. Traz, Rafael, traz, Rafael. É, olha que delícia. Ah, cara. Ah. Pensa o quê? Que a gente somos bobo? Eu? Não. Depois? Olha só. Você não dizia, tá querendo comer um já? Eu já tô com vontade.
Mas ficou legal. Pô. Essa panela, ela, não, ela é ruim pra fritar as coisas. É, Leandrina, mas você tem aquele tacho que você ganhou, você esqueceu? Eu esqueci. Não, é que ele pra fritar coisa pouca assim, ele é muito grande. Entendeu? Ah, tá. Aí vai dois. 2 litros de óleo. Vai uns 2 litros de óleo. Isso é só uma receita, né? É uma festa, né? Não é. Aquele dali a gente vai fritar, sabe quando? Quando? Na festa junina. Ah, é. A gente vai usar ele. É. Eu vou ver se o meu irmão pode ensinar vocês a fazer um bolo. Olha, não ficou rico ainda, mas vai pra maneira disso. Não, não. Pode pôr aí. O meu irmão vai ensinar vocês a fazer... Ele daqui quebrou um, ó. Vou falar... Bolinho caipira. Ah, ele daqui quebrou. Bolinho caipira, ele sabe fazer? Sim, quebrou. Meu irmão sabe, ele faz um... Não pode ficar mexendo, Alexandrina. Quebrou. Eu tenho um irmão que ele sabe fazer esses bolinhos caipira e outro que sabe fazer lanche. Nossa, que da hora. Esse daqui quebrou. Quebrou, Alexandrina? Não tem problema, não. É que eu... Nós quebra ele no dente já. Vamos lá? A gente vai fazer então, um suco verde aqui, né? É. Vai, Gabriel, o suco. Vamos colocar aqui... É. Vamos usar um suco de laranja. A laranja, que só que tá tremendo. Enquanto isso, eu vou comer. Vou colocar... É o Gabriel que vai fazer. Vamos espremer bem, né? Não pode desperdiçar. Ele tá faz muito... pedação todo. Não tem problema. Ele tá muito bonitinho. Ó, aqui vamos colocar um pouco de... Abacaxi também. Laranjinha. Suco da laranja. Vamos usar um pouco de abacaxi. Abacaxi. E couve. E água, claro. E água, um pouco dessa suco depois. Muito bem. Vamos colocar aqui. Eu vou colocar agora. Vamos colocar tudo, né, de uma vez. Vamos colocar açúcar. Todo? É? Vamos colocar, não tudo, né, claro. Vamos colocar um pouco de abacaxi. Picadinho aqui pro Vladimir. O couve também não vão colocar tudo, senão vai ficar muito forte. Sim, acho que tá bom, né, Alexandre? O açúcar? Vamos colocar água primeiro, né? Ah, é. Coloca tudo isso aqui ou... Pode. Pode deixar até aqui, ó. Água gelada. Tá bom, assim, de água. Legal. Colher de açúcar. Quantas de colher de açúcar você usa? Umas 3. Pode colocar 3 colheres de açúcar. Vamos lá. Assim. Mais um. Foi minha impressão. A mosca passou ali e a laranja caiu. Aí, tá bom. Só uma pitadinha assim pra cumprimentar. Pra mostrar que a gente vai degustar os pastéis. Vamos deixar aqui de lá. Se for preciso. Precisa mais, aí a gente coloca. Legal. Vamos chutar a tampa aqui, né? Eu mesmo vou dar minha nota. 10. Ó, 10 do pastel e 10 do suco. Nossa. Assim você me mata. Assim você me mata de tanto comer. De tomar suco. Mas o suco é bom que já vai eliminando as gorduras, né? A gordurinha também tô. Sempre tem, né? Por isso que ficou bem torradinho. Ele não ficou. Não ficou encharcado. Ficou legal. Eu vou comer mais. Ó. Parecendo que colocou azeite de dendê. É. Não é? É assim? É. Amassou na minha carne.
na carne. A massa tá parecendo que ele ficou bem amarelinho, parecendo que colocou o azeite de dendê. Bom. 10. Passa na sua casa. Você vai adorar. Muito bom. 10. Tô aí, Sandrina. 10. 10. Olha o suco verdinho. E o suco que o Rafael fez pra gente. Você tem coragem de beber? Um suco de couve, laranja e abacaxi. Também ficou 10. Valeu. 10. E eu vou estar respondendo algumas perguntas que vocês quiserem no comentário. Bom, tem que dar uma nota 20. 10 do suco e 10 do pastelzinho. Pastel. Ficou joia. Falou, Alexandre, vai levar um 10 de novo hoje. Só 10. É, ué. Você quer 20? Tô dando 10 pra cada um, 10 do suco e 10 do pastel. Tá bom, tá bom. Gente, daqui a pouco a gente vai mandar os abraços. Aguarda. Vamos mandar, não precisa desligar. Pega lá pra dentro. Tá, Alexandrina, arrepia. Vamos lá. Vamos mandar os abraços pra vocês. O primeiro abraço vai pra... Que ó, tava aí no último vídeo. E eu escolhi 4. Naomi Sasai. Um abraço. Abraço. Acho que tá certo. Tá. É Maria Helena César. Um abraço. Abraço. Adriana Tenório. Um abraço. Um abraço. Tereza Taboada. Um abraço. Agora vamos ver as pessoas que ligaram. É... Cleia de Teresópolis. Um abraço. Cleia de Rabelo de Tocantins. Um abraço. Cida e Antônio Jabotão Paraibuna. Paraibuna? É Pernambuco. Pernambuco. Um abraço. Eu já fiquei assim, ó. Um abraço. Maria de Souza de Paraíba e Salmo, seu marido. Um abraço. Cássia e Jorge, Gisele e Jailson de Piracicaba. Um abraço. Luma de Salvador. Um abraço. Tereza de Portugal. Um abraço, Tereza. Valeu, Tereza. Abraço. Aparecida de Minas Gerais. Um abraço, Aparecida. Dona Márcia de Israel. Um abraço. Adriane, Jal e Nicole de Maceió. Um abraço. Pastor Flávio e a missionária Carmen Joeviri. Um abraço, pastor e a missionária. Um abraço. Ivone de Ofenas, Minas Gerais. Um abraço. Arildo e Cíntia de Santos. Um abraço. Isso foi os nomes. Então tá bom. Acabou? Acabou. Agora... Agora, um abraço para os outros que já tá na minha mente, que é a dona Nadir, a Ana Padovani e o esposo dela. Ana Padovani e o esposo dela. O Rogério, gente, um abraço. Pra vocês, viu? E pra tia Lu do Rio de Janeiro, tia Lu, um abraço. Um abraço pra Judá. Um abraço. Opa! Aquela de Feira de Santana, como é o nome dela? É... Um abraço pra Chala e o esposo dela. Um abraço. E o filho dela. Vamos mandar um abraço pra aquele pastor? É, depois de seguro. Um abraço pro pastor Jean. Um abraço. A Sheila, depois de seguro. Agora. Na Bahia. Eu vou dar uma. A Sheila. É, depois de seguro na Bahia, não é? É Chala. Chala. Um abraço. Recebeu dele. Agora a minha vez. Agora é a vez dele. Eu quero dar um abraço pra. Passou propaganda, meu filho. Quero dar um abraço pra minha irmã, Letícia. Um abraço. Um abraço. Ô, Letícia, um abraço. Seu irmão, ó, é federal, viu? Meu irmão é 10. Agora é minha outra irmã, Larissa. Um abraço. Um abraço. Ô, Larissa. Agora, seu irmão. Pro filho da Larissa, minha irmã, meu sobrinho, Kaique. Um abraço. Agora, vamos ver pro meu irmão, Gabriel. Um abraço. Ô, Gabriel, um abraço. Um abraço pro meu outro irmão, Atos, que vai me ajudar a fazer um bolinho caipira. Um abraço. Olá, Atos, um abraço. E eu vou dar um abraço pra todos os meus amigos da escola. Um abraço. Um abraço. E pro seu pai? Como é que é o seu pai? Eu vou falar ainda, né? Espera. Calma. Um abraço pro meu pai, Célio. Um abraço. Ô, Célio, meu vizinho, legal. Um abraço. Seu filho é muito gente boa, hein? Um abraço pra minha mãe, Elaine. Obrigado. Dona Elaine, um abraço. Pelo leite de cabra que você manda pra mim, que eu adoro. Um abraço. Deixa eu ver. Vamos ver e a sua mãe? Eu falei, né? Ah, falou? Um abraço minha mãe de novo. Um abraço! Elaine. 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 Um abraço, Elaine. Novo, pronto. Um abraço pra Ivone e pro Benito.
pedindo. Agora pra todos meus cunhados. Cunhado? Cunhado? É. Cunhado e cunhado. É, manda ver. Um abraço. Um abraço. Eu tenho uma cunhada agora, que ela... Eu não lembro onde que ela vai. Pinda, não lembro. Ela vai e volta toda vez que ela tá fazendo... Curso, não lembro o que ela tá fazendo lá. E ela tem que vir e voltar toda vez. Todo dia? Todo. É? Não sei se é todo dia. Mas todo dia. Oi! Entra aí! Tá aberto lá? Tá aberto, não? Pera aí! Gente! Pera aí! Gente, um abraço pra vocês todos, então. Muito obrigado. E pra todos, valeu, que esqueceram. Tá aqui, e todos que eu esqueci o nome, mas tá no meu coração que eu esqueci o nome. Um abraço. Tá no meu coração. Então eu tô mandando um abraço. Tchau, gente. Tchau, gente. Eu não esqueço de vocês hora nenhuma. Mas só que eu esqueço o nome, assim, porque é muita gente. Gente, me desculpem, mas eu mesmo assim eu tô mandando um abraço pra vocês. Mua! Pra todos vocês.